A LG lançou a sua nova linha de ar-condicionado com tecnologia ultravioleta no Brasil, capaz de garantir um puro ar como da natureza, de acordo com a fabricante. Os modelos também se destacam pela economia de energia que pode chegar até 70% em comparação com as versões convencionais. Os aparelhos da linha LG Dual Invert Voice Articulo V Nano são equipados com microlâmpadas de LED ultravioleta, capazes de destruir o DNA de micro -organismo. Responsável pelo processo de esterilização interna, elas evitam a proliferação de vírus, bactérias, mofo e micropartículas causadoras de doenças. Os novos condicionadores de ar têm um processo de filtragem dividido em quatro etapas, reduzindo a presença de bactérias prejudiciais à saúde e alérgenos para uma maior pureza. A luz ultravioleta elimina até 99,9% das impurezas no interior do aparelho. Outro destaque está na introdução do rotor duplo nos compressores que contribui para a economia de energia presente nos novos aparelhos da marca. Esse mecanismo ainda traz maior estabilidade nas velocidades do modelo e reduz a vibração, oferecendo refrigeração 40% mais rápida. O novo ar-condicionado com tecnologia ultravioleta da LG é compatível com o app LG Tink, permitindo ao usuário aproveitar a inteligência artificial para controlar e monitorar o aparelho de qualquer lugar por meio do celular. Pelo telefone você consegue configurar o direcionamento do ar, escolhendo entre as 11 opções de posições. Além de controlar o sistema de refrigeração do ambiente por comando de voz, também é possível uma alternativa ao uso do controle remoto e do smartphone. A linha possui suporte ao Google Assistente e Alexa da Amazon, possibilitando comandar o aparelho sem as mãos. A nova linha de ar-condicionado LG Dual Invert Voice Silver Nano estará disponível em várias capacidades. Podendo ser encontrada nas cores branca e cinza escuro, ambas com acabamento espelhado no painel. Os preços para o mercado nacional ainda não foram divulgados pela fabricante. E este foi o vídeo de hoje, galera, beleza? Falou!